vira nada. Não adianta, né? É, dá até de 5 mil não tem, né? Mas, uma suposição, mas toca bem, toca forte, e som tem que ser assim, qualidade. Então, eu por ser seu amigo, eu não vou falar, agradar, te adular. Eu acho que pode melhorar mais, entendeu? É. Tá batendo forte, mas pode melhorar mais. Vídeo novo chegando, galera. Caio na área. Seja bem-vindo a mais um vídeo. Galera, é o seguinte, tô aqui hoje com os meus parceiros, Flavinho, Fernandão. E o Lopes tá na moita ali, mas ele tá aqui também. Daqui a pouco ele vai ter que aparecer no vídeo. Galera, é o seguinte, vim buscar as minhas caixas hoje aqui com o Flavinho. E isso aqui vai ser a despedida, né, dessas caixas, fazer caixas individuais. Perdoa só, galera, essa bagunça, ó. Que eu tenho que, por causa dessas caixas que não coloquei tudo certinho. Sabe? Não, isso aí não sai. Sabeiro tá até sem step, pelo menos esse. Esse aqui não tira não, depois não coloco, mais difícil. Então a gente vai estar mostrando agora, né, Flavinho? Daqui a pouco nós vai lá buscar as caixas, né? Pai, mas eu tenho uma notícia ruim pra te falar, hein? Ixi, você não começa não, hein? O quê? Fala. O quê, Flavinho? A caixa não ficou pronta, não. Ah, não acredito. Eu vim só pra buscar a caixa, você fala que não ficou pronta, mano? Infelizmente. É mesmo? Ô, Aí não, mano. porque chegando tarde do trampo, velho. Não, peraí, você vai Volta ter que... ela de novo. Corta Aí. ela. Não, peraí. Vai ter tá que tirar a plug. corneta. Não, vai ter que tirar a corneteira. É. Ah, Flavinho, sério mesmo, mano? Falava. Eu vim hoje só pra pegar as caixas, viado. Quando vai ficar pronto então? Você tá me enrolando, hein? Só semana que vem. Mas semana que vem se eu vir e não tiver? Mas vai tá. Será? Vai. Eu acho que não. Ô, Fernandão, Eu acho ele que tá me tirando, hein, Fernandão? Eu Ô, acho que tá te enrolando. você acha? Eu tenho certeza. De boa, velho. Eu... Só acho que ele tá te enrolando, hein? Fala isso aí não, moço. O homem já ficou bravo comigo já. Ah, não é brabo, mano. Tipo, eu tô ansioso, tá ligado? Vou pegar o bagulho. Falava. E peço até desculpa, mas eu vou fazer um trem caprichado pra você. Não, depois disso você vai ter que banhar a caixa ouro, porque é a demora que você tá fazendo. Ah, ô louco, demora, mano. Se tiver um mês é muito. Um mês fez uns 4 já, não faz não? Quando é pôr um vídeo lá no canal? Ah, já tem quase isso aí, né? Não, mas vamos enviar agora pra ver. Já que esse praticamente é o último vídeo da despedida, vamos colocar um som pra tocar? Vamos. Aí você vê se vai ficar a mesma coisa ou não das outras caixas. Ah, Caio, eu tenho quase certeza que vai ficar a mesma coisa. O que vai diminuir é só a quantidade de caixa, né? Que a litragem é a mesma, né? É, copiou dessa, né? Só mudou. Só mudou o individual. Essa aí é colocou individual. a individual, eu acho coisa que é muito pesada, ainda mais pra me pegar sozinho, mano. É mó foda. É, essa daqui já é pesada pra eu e ele pegar aqui. Tem como, é forte, né? Mas meio embaçado. Mas vamos dar uma ligadinha, né? Às vezes pode ser uma despedida, mas você vai usar ela ainda, né? Vai estar na saveira. É. O azeite não, né? O azeite vai ficar mais mês aí. Vai mais mês, um ano. Não, mas vez não, você não é louco. Eu vou levar o Astra embora, ó. Se essa caixa vir semana que vem estiver pronta, vou levar esse Astra aqui embora, ó. Não, faz isso aí não, mano. Vou. Faz isso aí não, você é louco. Vamos ligar então? Vamos Só que ligar. o seguinte, eu não posso colocar as músicas que a gente queria estar ouvindo por causa de direitos autorais. Então a gente vai colocar umas músicas eletrônicas, um bagulho assim que não dá, entendeu? Pode ser. Vamos ver? Você fala o que vocês acharam do som? Vamos. Então vamos então? Pera aí, deixa eu ir lá no meu plug pool. Essa não pode. Essa não pode. Não, já sei, eu vou colocar as músicas da NCS. As músicas, não que elas são chatas, galera, mas por conta de direitos autorais não pode ser outra, então vai ter que ser elas mesmas. Peço até desculpa pra vocês, né, porque não era a música que eu queria tá ouvindo, mas infelizmente a gente não pode usar, então vamos tá obedecendo, ó. Por exemplo, essa daqui, ó. Pegar o controlinho nosso, ó. Stetson patrocina. É, mas eu não acredito que não vai subir mesmo, né?
Oh, you make me wanna talk back to you. Say it like that. If I hate you, then find someone new. Baby, but you know I never will. No, Essa parte, galera. I choke you down just like you like a baby. Vamos ver agora o que eles acham. E aí, Rapa do Tamoio, qual na grade aí? Vamos ver a opinião de vocês. Vamos ver agora eles reagindo no som, galera. Vou intimar vocês tudo agora. Vai tudo lá pra frente. E tem que ser visto agora, vai ter que dar a opinião de vocês. Agora, galera, vou estar vendo a reação deles, né, no som. Primeiro, vai lá você, Flavinho, dá a sua opinião, sincera. Sincera, né? Porque você é meu amigo, que você vai falar muito bem ou muito mal não, hein? O que você acha? A sua visão. Cara, toca muito bem, toca muito forte. Ah, Tem a qualidade boa. Você escuta tudo. Médio, grave, agudo. Tudo certinho. Som bem equalizado. Som filé. E som tem que ser montado assim. Top. O bagulho tem que ser... Não adianta ter quantidade e não ter qualidade, irmão. O negócio tem que ter os dois. e você entende, né? Quantidade e qualidade. Entendo um pouco sim. Só que, rapaz, som tem que ser montado assim. Falante fraco, mas toca bem. Não adianta você ter um falante de 5 mil e não tocar bem. Não vira nada. Não adianta, né? Entendeu? Dá até de 5 mil não tem, né? Mais uma suposição. Você entendeu? Mas toca bem, toca forte. E som tem que ser assim. Qualidade. Eu só não encaro o seu. Os TR eu tenho medo, é 4 sério. TR. Não 3, encaro. né? Porque um fritou, já era. Mas nem dois eu não encaro. Ah, larga a Vou mão, arregar. Para. Agora é o Fernandão, vamos ver a reação dele. Então, eu por ser seu amigo, eu não vou falar pra te agradar, te adular. Eu acho que pode melhorar mais, entendeu? É, Tá batendo forte, mas pode melhorar mais. Eu acho que essa caixa aqui tá faltando um algo a mais, sabe? você acha que é a caixa? No meu ponto de vista, sim. Eu acho que eles são uma caixa nova, tal, mais bem feitinha. Tá tirando um pouco a qualidade dessa caixa aqui. Então, Bom. mas o coisa não sorta nós, né? O Flavinho, a caixa tá pronta, só falta ele sortar. Né? De ficar, porque tá, eu não vou falar pra você que tá ruim, mas tá uns 92%. Tem mais os 8? Tá fartando, eu acho que esse resto que farta é só as caixas. Não, mas já as caixas chegam, Então, Negócio eu acho que Não fala de caixa não, homem. O homem vai ficar bravo até comigo. o final do ano, Tá pronta? sim, sim. eu acho que no Natal, né? Eu acho, né? Não, mas tem uma surpresa pra ele, falar pra ele ficar tranquilo. Semana que vem eu vou voltar aqui. Se as caixas não estiver prontas, né? Vai voltar com a saveira de astro embora, hein? Não, você é louco, vai sair não. Não, Minha né, filha vai. Chora, minha Né, filha vai. chora. É, eu também tô chorando por causa das caixas. Você não tá com dó de Não, mim, mas ué? Eu acho que ele tá te enrolando, mas tá de boa. Agora vamos ver o Lopes. Vai lá, Lopes. Dá sua opinião sincera aí também. Ele já vai puxar seu saco, quer ver? Vai, Não vai, ele fala a verdade, ele é igual eu. O som toca tudo, igual o Flavinho sempre fala, set drive toca tudo. O bagulho tá batendo do jeito que tem que bater, o som tá tocando. Ah, O som tá tocando tudo as músicas, nós voltando, nós pôs as músicas, tá tocando tudo, todos os ritmos, né? todos os ritmos. E eu tô trocando de ideia em TR, hein? Ô, Não louco. queria falar nada não, hein? O set drive tá... Mas agora é só as caixas, falta. Os caras ficam falando Som. tá arrumando rolo. Mas o Flavinho tem que sortar as caixas, hein? Tem que O duro é ele soltar, né, mano? Seja que eu ir pra aqui já Aí, vou ó. de pé, ele já vai dar Aí, Flavinho, todo mundo falou com a mesma língua, mano. É só faz você. não. Que vai ver que tá fartando, mano. É só você. Olha lá, mas tá da hora, não tá, mano? Tirando. Não tá tocando bem. Olha as caixas, nego. É, mas que. Não, Mas- é que ele não quis falar. Ele não quis falar que tá faltando as caixas. Ele falou, não, tá tocando 100%, tá da hora.
não tem que melhorar nada. Por quê? Porque ele tá me devendo as caixas. É isso. Porque o cara Nada bobo. entendeu? Nada bobo, ele tá devendo e não quer que eu cobre. O Ah, cara entendi. fica bravo, faz isso aí não. Não, mas a gente vai acertar, Flavinho. Ó, então semana que vem, já tô te intimando. Eu vim buscar as caixas. Vamos fazer assim? Vamos ver. Vamos lá em casa tomar um Guaraná depois? Depois nós vai lá tomar um Guaraná que nós tá aqui. O que tá atrapalhando um pouco o vídeo é... Não que tá atrapalhando, Barulho, nós tá na avenida do grau que o moleque tá empinando moto. E o lugar mais tranquilo pra nós fazer o vídeo é aqui, né? Porque senão a polícia... Ainda mais que eu sou de fora, a polícia vai vir encher o saco aqui. Então a gente veio aqui, por isso esse barulho de moto. Mas a gente vai fazer no dia que eu pegar, fazer um vídeo legal e tal. Então é isso, Flavinho. Eu vou... Não é um saco não, né? Tá fazendo um serviço desse que a gente também não pode perturbar muito. É, Porque mas com tá um bom. som desse aqui, rapaz, não tem vizinho que aguenta. Eu não queria ser seu vizinho, irmão. Não, De para, verdade. para. De verdade. Não, mas pode ficar tranquilo. Depois nós vamos tomar uma coca, um Guaraná. Que aí você vai ter que me dar Red Bull, com a raiva que eu passei com isso aqui agora. É pra te dar asa de vez em quando. Vixe! Mas é isso, galera, ó, mais uma vez aí, queria pedir pra você estar compartilhando o vídeo nosso com seus amigos aí, tá inscrevendo no canal, curtir. Galera, deixar aquele like pesado lá pra estar fortalecendo o canal. E é isso, galera, um forte abraço a todos aí, valeu, fui!